the final eight of the K4 Junior Women 500 meters. In lane 1, Ukraine. Lane 2, Czech Republic. In lane 3, Germany. Lane 4, Italy. Lane 5, Denmark. Lane 6, Hungary. Lane 7, Poland. Lane 8, Spain. And lane 9, Russia. Here they come. Pista 3, equipa alemã na frente da prova. Primeira posição para a pista 3, Alemanha. Segunda posição para a equipa da Dinamarca na pista 5. Terceira posição para a pista 4, Itália. Senhoras e senhores, apresentamos os medalhados da prova de K4 Júniores Femininos 500 metros. Ladies and gentlemen, we present you the medalists for the K4 Junior Women 500 meters. As medalhas serão entregues por Nuno Delgado, medalha de bronze nos Jogos Olímpicos de Sydney na disciplina de judo, e também pelo team leader da Alemanha. The medals will be presented by Mr. Nuno Delgado, bronze medal in judo in the Olympic Games of Sydney, and the team leader of Germany. E a medalha de bronze é... Bronze medal. Irene Burgo, Francesca Capodimonte, Agata Fantina, Federica Nole, from Italy. Medalha de prata é... Silver medal. Emil Pettersson, Emma Jorgensen, Amalie Thompson, Ida Willumsen from Denmark. Medalha de ouro e campeãs europeias de K4 Júniores Femininos 500 metros. Gold medal and European champion in K4 Junior Women 500 meters.
Lisa Jan, Anna Kowald, Melanie Gebhardt e Virginia Nyorg from Germany. Por favor, levantem-se e vamos ouvir o hino nacional da Alemanha. Ladies and gentlemen, please rise for national anthem of Germany. Senhoras e senhores, por favor, vosso aplauso para as novas campeãs europeias de K4 Júnior Femininos 500 metros. Ladies and gentlemen, show recognition to the European champion of 2012.